Olá, pessoal! Eu, Nilton Rodrigues, estou de volta ao Empório 167 com a comédia Risoterapia, um tratamento de choque contra o mau humor. Sou a doutora Ana Albatbey da Cachola, né? Olha quantos entraves eu vejo em sua vida. A sua hora está negra. Falei, mas não deve ser porque eu sou negra. Se o tempo não tá bom, o tempo tá preto. O que que tem a ver com isso? Todas as cores da moda são tendência, o pretinho é básico. Venha se tratar sorrindo. Afinal, rir ainda é o melhor remédio. Espero vocês.